Bom dia, Alexandrina. Oi. Tá muito bonita a sua casa. Oi. Tá muito linda a sua casa. Minha casa? É. Vai, Lilica, vai, Lilica. Não, as plantas cresceram. E quem quer? Tá aberto aí. Quem? Tá aberto aqui? E a Lilica não sai, né, Lilica? Não pode até... Bota o limpa, não suja o cisco. Bom dia, bom dia. Bom dia. Mas você que é o Zé do Pito? Olha lá, ele pica. Rapaz, mas eu pensei que a gente ia na sua casa. Não, mas a gente vai, deixa véio. Eu dar bom dia pra vocês, senão você vai ficar com ciúme, né, Alexandrina? Bom dia. Bom dia, Chico. Você também tá linda, né? Ah, eu sou linda. Mais por fora do que por dentro hoje, né? Não, hoje eu tô meio assim. Eu já pedi força pra Deus, Chico, porque esses dias eu tô um pouco derrubada. Não sei o que é que tá acontecendo. Vamos pedir pra quem assiste nós também. É, pra quem assiste, pra eles dar força. Manda uma força pra Alexandrina. É, porque, nossa mãe do céu, cada dia que passa agora, eu tô ficando ruim, assim, sabe? Assim, desmontando. Eu já pedi, eu digo assim, Deus, não me leve agora, porque eu tenho muita gente pra cuidar. Mas não vai levar, não. Se tiver de levar, deixa pra levar depois. Agora ele, não. Ele tá te testando. Tá, né? Tá. Eu não testei não, Deus. Olha lá o Zé do Pito. Mas eu pensei que a gente ia na casa dele. Mas a gente vai. Bom dia, Zé. Você tá muito famoso, rapaz. Tudo bem? Tudo bem. Olha aí, olha. Mas ele é muito jovem. Quando falou Zé do Pito, eu pensei que era um velho de barba. Mas então, mas é porque a gente fuma isso aqui, aí apanharam. Apanharam esse nome, né? Mas você sabe que eu fui lá na casa dele, que ele foi a primeira pessoa, quando a gente chegou aqui, foi quem a gente conheceu primeiro, foi ele. E aí, ó, um dia a gente foi lá buscar uma lenha, e aí o Murilo chamou, disse assim, olá, vó, ele tá fumando um cachimbo, eu disse assim, ele é o Zé do Pito. E por isso o Murilo ficou, é que botou o nome? Ficou o apelido do Zé do Pito. Deixa eu dar bom dia pra aquele monstro lá. Bom dia, Rodonir. Você tá morando aqui agora? Desculpa a pergunta indiscreta aí, né? Tô passando uns dias aqui. Na casa de campo. Esse aposento maravilhoso que tem aqui. Aí tá passando um dia. Você tá com cara de quem acordou mesmo, viu? Eu aluguei aqui da Alexandrina. Você alugou? Quanto você tá cobrando ali? Eu quero também. Mas até agora eu não recebi nem os que aluguel é esse? Que até agora... Não recebeu nada. Até agora eu não recebi nada. Ainda dorme até meio-dia. Olha só a cara dele. Mas agora é 7 horas, Alexandre. Não fale mentira. Nós estamos gravando, viu? Não, como que é? Não fale mentira, agora é 7 horas. Então, mas em 7 horas não é hora. Não, dorme até meio-dia, você falou. Só porque ia filmar, ele acordou cedo, será? Não, eu acordei cedo. É. Alexandre, eu acordei muito cedo. Alexandre, você tem que tomar cuidado com essa câmera venenosa sua aí. Porque ela, às vezes ela fala... É, fala as coisas e não pensa, né? Não, aqui não pensa. Aqui. Mas eu acho que isso que é o legal pensa, dela. Mas fala besteira. É isso que é o legal dela. É igual a vovó de Angola. Nossa senhora, tem piso novo na casa. Aqui tem, ó. Até, mas eu não vou deixar você filmar não, porque tá uma bagunça aqui dentro. Ó. É, então vamos ficar aqui fora vamos só, né? Vamos ficar aqui fora. Escuta, mas hoje, assim, o ator principal é o Zé do Pito, o ator né? Principal é o Zé do Pito. O Zé do Pito? É, cara. Por que você acha que... No meio da... Fazendo uma filmagem. Ô, Zé, por que você acha que quiseram filmar você? A Alexandrina falou, você tem que filmar ele. Por que será que foi? Ah, pela... Não, você que vai responder. Ela, eu sei que ela vai falar. É, pela amizade, primeiramente, né? Aham. E a simplicidade da gente, né? Legal. Boa resposta, entendeu? Gostei. E tá vendo a luta da gente aí, né? Você é da onde, Zé? Eu sou daqui, do Taquari. Taquari? É. Mas você nasceu aqui no Taquari? Nasci em Pinda. Ah, você nasceu em Pinda. Pinda. Tá certo. Tô de Pinda, Manhangaba. E veio parar como aqui? Ah, vim parar aqui... Tinha uns 12 anos. Serviço mesmo. Faz uns 12 anos, atrás de serviço, né? É, junto com o pai, né? Tá certo. Família. Legal. E nós vamos conhecer a sua casa hoje? Vamos. Vamos? Vamos conhecer, sim. Ô, Alexandrina, tem um café pra nós aí ou nós vamos direto lá na casa?
Você não tomou café ainda, não? Não, eu tô perguntando de sacanagem, Alessandra. Você não aprendeu ainda? Pô, por quê? Eu sempre venho tomado já. Porque se você quiser café, a gente vai fazer. Eu nem tomo café, Alessandra. Não, você nem toma café. O Zé do Pito disse que já tomou café. Já tomou também. O Aldomiro não tomou ainda. Tem que colher o café ainda. Tem que colher. Socar no filão. Todo dia torrar, socar de novo. Melhor então, o café expresso, né? Ó, o único que tá próximo aqui é o Zé do Pito, olha lá. Você ia trabalhar hoje, Zé? Oi? Você ia trabalhar? Já tá de bota. Não, eu vou trabalhar lá. Você vai trabalhar? Vou trabalhar lá no rancho meu lá. Então nós vamos filmar você trabalhando. Tem que fazer lá. Beleza. Vamos lá. Nós já vamos direto? Tá ajudando, vamos. Né? Vamos lá, então. Vamos enquanto eu tô inteira, porque não é toda hora que eu tô inteira. Deu muita chuva aí, o tempo deu tá muita ajudando chuva, hoje. Hoje tá, vamos aproveitar, né? Você não vai lá? Mexer lá, tem umas costaneiras pra pregar lá. Tá certo. Depois eu vou. Ok. Ah, então tá bom. Vamos lá então, gente. Então vamos lá. Vamos lá. Valdomiro, muito prazer em encontrar você por alguns segundos. Opa, apenas. Com certeza, toda hora. É ali, tá espero aí. Que... Você vai voltar pra cama, né? Vou na praia, né? Não, é? Você vai voltar pra cama, né? Vou dormir um pouco. Tô cansado esse dia. Então tá bom. Quando eu vier entregar a Alexandrina, a gente conversa mais. Tá bom. Aí. Falou. Não vai lá, não, Gabriel. Vai, Lita. Tchau, Lita. Aqui, ó. Você não vai lá, não, Gabriel? Tchau, Lita. Cabeça de marreta. Não. Cabeça de marreta. Cabeça de marreta. Vamos embora. Oh. Faça igual meu pai sempre falava. Ande com 10 reais no bolso. Só 10. Pra quê? É. Paga o peão, mas me dê a ousadia. Por que ele chamou de cabeça de marreta? Cabeça de marreta? Não, é o apelido dele agora. Cabeça de marreta. É. Mas eu achei que ele falou certo, ué. Aí. Cabeça meio chatinha assim, né? Tá meio achatado, tá? É aquela cabeça de... Parece que você dormiu de cabeça pra baixo. Não. Ficou... O apelido não deu certo? Não, tá parecendo aquele... Aqueles caminhão Alfa Romeo. É meio achatado, né? Tá parecendo. É, acabei de acordar agora. E eles falam que é a cabeça de baiano que é chato. Que é assim, porque eles querem. Você é arente. Deve ser baiano. Eu daí. Não, sou não. Não, baiano é ela. Se carregar não. Balde, sabe? Ela é. Ah, de... Não é ela, não sou não. Não é, Dona Jane? Ah, é. Nada contra também. Aí as pessoas brincam, né? Mas não tem nada a ver, né? Eu tenho contra os baianos. As baianas não. As baianas não. Oh, deixa eu dar uma futucada aqui, já que a Alexandrina não tá olhando. Misericórdia! Tá normal isso aqui, Alexandrina. Mas nada... aqui tá uma... Não tem nada errado aí, filha. Nossa Senhora! Vambora, então, vambora. Vambora. Vambora, Zé do Pito! Vamos tomar um... Hã? Vambora? Já vai lá? Já. Vamos. Vambora, não vamos tomar café, não. Você pegou... Esse fumo aqui, vou nem fumar lá. Aí, depois eu compro. Você pegou o isqueiro? Tá aqui. Não, deixa... Tá sem isqueiro? Então, eu leva... Tá lá em casa. Hã? Meu tá lá na casa da mãe. Você vai voltar lá? Não, tá lá. Então, ele vai lhe dar isso daí. Eu não vou voltar lá, senão... Não, senão atrapalha a gente. Eu pensei que não podia... Não podia. Pode, filmar. Imagina. Ele fumando cachimbo. Nossa. Por isso que eu nunca tinha filmado. Mazarope lá fumava no cachimbo. Mazarope? É, o Mazarope lá de Taubaté. Não, não tem problema, não. Ah. Olha lá. Vamos aproveitar enquanto tem força, né, Lê? Enquanto eu tô inteira, porque não é tô, né? Até agora de manhã eu tô inteira. Quando é de meio dia pra tarde, eu não sei o que é. Olha lá. Tramontina. É pra onde? É pra baixo que nós vamos? Pra cima. Ah, é pra cima. Depois você vai. Então tá. Lá no final dessa rua aqui, ó. Legal. Vamos lá. Vai vocês aí que eu vou filmar. Ele já deixou o carro na... Eu já deixei, olha, parece até que eu sabia, né? Pois é, né? Eu vou dar o celular na mão do Zé do Pito e ele vai filmar. Hã? Eu vou dar o celular na sua mão. Vai, filma. Aí você vai filmando dentro do carro. Ah, acho que tá aberto, não tá? Vê se tá aberto. Não tá. Ih, eu vou ter que arrumar isso aí, gente. Pera aí que esse carro tá uma zona. Aí, Zé, eu vou largar o celular na sua mão, você vai filmando nós, porque eu sei que no carro vai aparecer coisa, ó. Uhum. É, já tá filmando aí, tá? Tá. É só você botar a mão aqui. Ah, vai. Isso, fica com a mão desse lado aí. Pode, tem até água. Vamos filmar até a Dona Rosa ali descendo. Vai filmando, também. Já vai filmando, né? Aí, agora hoje nós vamos na casa do Zé do Pito, convidado pela Alexandrina. Bom. Nós vamos contar um pouquinho da história do Zé do Pito. E do Pito de madeira. Vamos embora. Vamos, gente. Vamos lá no rancho de madeira lá.
É, vamos lá. O rancho de Madeirite? Até que enfim, né? Porque faz um bocado de semana que a gente... faz um bocado de semana que a gente quer vir e a chuva não deixa, né? Alexandrina, você falou que não dava pra vir com chuva aqui. É aqui? Aqui é. Dava pra vir com chuva? É, nós vamos abrir a cancela aí. Ah, nós vamos entrar lá? É ali, ó. Nós vamos entrar? Vai entrar aí dentro aí. Então me dá aqui o celular que eu filmo, você. Olha lá. E Alexandrina, muitas emoções? Muitas emoções. Como sempre. Legal. Entrar pra dentro da minha fazenda. Vamos entrar pra dentro da fazenda do Zé do Pito. Olha lá. Ele fala meio mineiro, né? E daí é que na Bahia a gente chamava de sair de cocheiro. Oi? Ah, conheço. É. Na Bahia a gente chama a raiz de cochete. Cochete, é, eu mas sei. Não é? Você mexe. Aqui a gente chama de tronqueira. É? É. E... ah, não é ruim aqui não. Não, aqui. Alexandrina, era um pulo aqui, dava pra vir até a pé, viu? Eu não vi. Mas podia ter vindo na caminhada. Podia, eu tô falando isso pra ela, é. Saúde. É não, isso aí. Vai filmando nós sair aí. Aí. Zé do Pinto na câmera. Zé do Pito. Bom, agora eu vou ligar a minha câmera. Chegamos na fazenda do Zé do Pito. Olha, já tem até um cachorro. Tem um cachorro aqui esperando. Quem que é esse cachorro, Zé? Hã? Quem é do meu vizinho aqui, ó. Do vizinho. É. Ele veio fazer companhia pra vê, você. Vê, quando eu chego aqui, ele chega aqui também. Obrigado, Zé. E ele é macinho. Aqui, ó. Eu plantei uns pés. Olha os pés de rosa que eu plantei, dona Alexandre. Ui, aí pegou. Aí, tudo pegadinho. A formiga deixou. Essa formiga deixou? É. Porque aqui tá uma salvada aqui, rapaz, tem que matar a salva. Ela gosta de rosa, né, bicho? Com certeza. Já tá pegando, olha. Tá ficando bonitinha. Aham, já pegou. E já tá com botão. Aí se... aonde você tá vendo? Ah, é botão mesmo, gente. É o botão. É. Eu plantei no... na segunda-feira. Nossa, já tá com botão. Por que que a minha... é daquela rosa amarela. Ah. Rosa amarela é amizade, né? É, amizade. Nossa. Aqui, ó, aí, vou mostrar o barraco. Aqui eu tô revestindo isso aqui, ó. A costaneira, ó. Ah, vai ficar tá bonito, né? Por dentro eu coloquei o madeirite. Aham. Uhum. Aí tô revestindo com essa aqui. É bom que vai dar um isolamentozinho na parede, né? Fica legal. Pelas condições minhas, isso aqui que eu posso fazer. É isso que você pode fazer. Aqui. Legal, cara. Cidade minha. Você que construiu aqui ou alguém ajudou? Teve muitas coisinhas aqui que o pessoal ajudou eu. Que legal. Agora o bruto aqui foi eu que fiz. Não, eu tô falando na construção mesmo, né? É, no madeiramento eu levantei sozinho. O telhado me ajudaram pra colocar, porque não tinha jeito de fazer sozinho. O telhado não tem jeito de fazer sozinho? Não tem, porque você tem que puxar a teia, ela é pesada, né? Ah, é pesada essa. Você tá puxando, segurando, furando ela pra pregar. É essa formiga aqui que come? É a cabeçuda. Agora a armação eu fiz. A armação você fez? Fiz. Você vai mostrar por dentro ou não pode estar bagunça igual a Alexandrina? Não. É essa daqui que come, Zé do Pito? É essa aí. Vixe, não, é essa aí. Não, essa aí é a mijona. Essa aí é a doceira, né? Essa formiga aí é aquela mijona. É. Ela morde e ela mija pra... É a sarará? Toda vez que ela mija, ela pensa que ela matou a pessoa. Uhum. Matou o negócio. Sabe? Que ela mija em cima do lugar que ferrou. Ah, é? Isso que é a formiga mijona. Como é que você chama? Mijona? É, mijona. Eu chamo ela de sarará. É, também. Também? Uhum. Com licença. Mas olha, eu pensei que você estava morando aqui já. Vou mudar pra cá. Vai mudar, não? Terminando já. Pensei que já tinha uma cama aqui, ó. Só vou colocar uma porta aqui. Uhum. Vou tampar aqui, que aqui vai ser a entrada do banheiro aqui. Né? O banheiro vai ser ali pra fora? É, pra fora aqui. E aqui vai ser a entrada da porta, tá? Da casa. Aí põe na porta, eu já entro aqui, porque já tá. Escuta, fechado. Filho, por que você não fez janela? Porque eu vou fazer os recortes ainda. Ah, você vai fazer, né? Vou fazer. Eu acho que é pôr uma janelinha, aí, né? Aí, lá eu não vou pôr janela por causa da bica da teia, ficou curta. Uhum. Por causa que eu tive que aproveitar a teia pra não comprar aquela de 3 metros. Entendi. Porque a de 3 metros é caro. Tá certo. Aí você fez com... eu vou fazer com... a janela aqui desse lado. Vai cortar, né? Porque aqui protege, aqui não cai muita goteira. Tá certo. Na chuva. E chegou alguém aí, José? Deixa eu ver. Chegou, é um vizinho meu, o Joãozinho. Posso ver? Me deu uma... Bom dia, bom dia. Posso filmar você? Beleza? Oi, João. Milho. Ah. Nossa, vai canar o meu pé de milho. Mas ele já tá feio. O que que é isso? É milho? Isso. Ele já tá inchadinho? É. Ó, o milho pra plantar aí, ó. Ele é o ajudante do Zé do Pito. Ele ajuda o Zé do Pito. Se aqui der milho, eu dou pro senhor. Esse milho já tá nascendo dentro do vidro. Tem que plantar hoje.
É o juízo mesmo, não. Tem que plantar hoje. Vou botar pra creca, terra na terra aí. Nossa, mostra. Quanta casa aqui, né, gente? Aqui. Aquela é minha. Ah, você mora ali? Moro. Legal. Nossa, eu tava achando que tá cada dia mais casa aqui, viu? Ô, vizinho. Pode sair? Vou. Pode sair? Pode. Eu vou levar o negócio pra Caiossi. Depois você vem comigo aqui. Aham. Tá bom? O Zé, aqui você... tem uma represa, diga lá embaixo, lá. Olha as barraquinhas. Ah, é verdade. Tem uma represa lá, gente. Lá. O povo pesca ali? É, tudo faz parte tudo dos terrenos aqui. Mas é de alguém, não? É do... Não, o cara deixa pescar deixa, lá? Deixa, qualquer um pode pescar. Qualquer um pode pescar. Pode. E como é que você fez? Você comprou esse terreno aqui? Comprei em 2006. 2006. Quantos 2006. Metros quadrados tem? É grande, né? Aqui dá... Quase 2.000 metros. Quase 2.000? Cara, então dá pra você plantar aqui tudo, hein? Dá. E eu pretendo vir pra cá. Mexer aí. Eu morando aqui, eu vou formar aqui. Formar. Porque eu tava pra fora, Chico. Você tava fazendo outros trabalhos? Eu trabalhava pra fora, eu trabalho com calipo. Aham. De calipo. Aí eu tava pra fora. Aí agora eu voltei de novo, aí eu tô... Você tá agitando aqui. Legal. E você é solteiro? Solteiro, é. Legal. Seus planos são ficar por aqui, mas aí você vai continuar trabalhando avulso. Isso. É. Só que você vai investir aqui. Investir aqui e começar, né? Não tem nada, não tem fruteira, nem pé de limão cravo aí, não tem. Tá cru, cru mesmo. Tá cru, cruzinho. É. Ah, mas é bom também. Aí vou plantar banana, maracujá pra beber aqui, que é mais fácil de apanhar, né? Sei. Escuta, posso dar um palpite pra você, que pode, eu sou palpiteiro? Pode. Em vez de você tirar todo o mato primeiro, você faz só umas aberturas, sim, assim? Sim. Porque senão, se você tirar todo o mato, sim, vai lavar e vai dar erosão. É, eu vou fazer... Tipo uns platorzinhos. Curva de nível. Isso. Aí isso. No vão eu planto fruta. Isso. Você plantou mandioca aqui? Plantei. Aí, tem mandioca mesmo, eu enterrei, né? Enterrei meio avulso aí, mas tá pegando. É, mas ela vem, né? Mandioca é... A batata doce eu quero pra me plantar aqui, dona Alexandre. Ah, tá. Nossa, se eu tivesse essa falado, eu tinha tanta muda em casa. Essa terra solta aqui, ela gosta. Aham. A batata doce. Ó, quando eu vier semana que vem, eu trago muda de batata doce. Tá, eu tenho três qualidades. Tá bom, agora começa em outubro a planta de batata doce. Sim. É, agora com essa chuvarada aí vai durar, né? Aí aqui eu vou fazer as curvas de nível ali, uhum, até pra descer na represa, caminho. Ah, tá certo, fazer um caminho, né? Fazer um caminho assim, de zigue-zague, né, cortando a pirambeira. Legal. Que é meio pirambeira, né? E plantar, cuidar. Beleza. Vou contar a sua vida então, Zé do Pito? Então. Quer sentar num lugarzinho aí? Sentar num bloco, qualquer lugar aí. Já. Você não tem motosserra não, né? Eu? Tô vendo as madeiras cortadas lá. Essa aqui? É. Essa aqui veio de uma serraria lá do Roncador, São Francisco. O cara deu pra você? É, eu faço uns bicos lá, sabe? Com patuma, aí eles me deram isso aí. Que legal, cara. Nossa, aí é muita madeira, hein? Pra me revestir isso aqui. Pra revestir. Ah, é costaneira tudo. Costaneira. Aí eu vou fazer... vou fechar o que sobrar. Uh-huh. Eu vou fazer isso aqui, ó. Ah, isso que você vai fazer hoje? É, hoje eu vou fechar aqui. Vai fechar, tá. Eu quero fazer esse forro aqui, tudo com isso aqui. Entendi. É bom, né? Porque com essa telha... Aí refresca. Refresca, é verdade. É. Muito bem. Isso e aqui, acho que dá, hein? Tem bastante. Isso aqui foi madeira descartável que tava jogado na beira da rua aí, ó. Aí eu aproveitei, ó. O qual? Você tá falando aquele Skybro? Ah, as viguinhas. É. Aqui, ó. As viguinhas. Ah, essa? Ah, aquele eucalipto roliço ali. Primeiro. Mas é isso, né, cara? A gente tem que aproveitar madeira, o que aproveitar, a gente acha. Eu acho madeira na rua, eu cato também. Eu também. E eu gosto de madeira, viu? Eu também gosto. Eu gosto de madeira, eu também gosto. É, eu nasci no meio do calipeiro. Vou contar a sua vida, então. Vou contar. Vamos sentar aí? Bom. Alexandrina, senta aí, porque senão você vai ficar inquieta. Senão eu vou cair. Você vai deixar ele falar, Lê? Eu vou. Vou deixar ele contar a história dele. Senta aí. Não sei se tá muito... Você vai sentar muito. Eu sento. Cuidado pra não sentar em cima do prego aí. Já pensou que você senta em cima de um prego aí? Então, nasceu no meio do calipeiro. Nasci no meio do calipeiro. Porque o pai trabalhava no calipeiro? O pai trabalhava. No calipeiro. Já tinha motosserra no seu tempo? Já, né? Não, no machado. Seu pai cortava no machado. Cortava no machado. Onde é que era isso? Lá em Pinda. Ah, foi em Pinda, você Pinda, falou. E comecei a trabalhar com 7 anos. Aham. Uhum. O pai é mineiro, família mineira.
A mãe é família paulista. A mãe é família paulista. Paulista. De... Eles se conheceram aqui? Conheceram em Minas. Conheceram em Minas? Conheceram em Minas. De 7 até os 10, eu morava em Minas. Trabalhava, mexia com café, banho de café. Então você nasceu aqui, cresceu aqui e é, foi... Eu nasci e fui embora pra lá. Com 7 anos? Com 3 anos de idade. Ah, com 3. Voltei com 10 de novo. Ah, tá. Pra trabalhar, aí foi aonde que eu vim mexer com calipo, com 10 anos. O quê? Com 10 anos? É, com 7 anos eu trabalhava na lavoura. Com 10 eu trabalhava no calipo. Com 7 você trabalhava na lavoura, ajudando lá em Minas? Ajudando o pai. Que cidade que era, Zé? É Lajinha. Lajinha. É perto de qual cidade grande? Perto de Belo Horizonte. Perto de Belo Horizonte? Mauiaé. É longe, então. Malmirim, aquele meio, Mauaçu. O pai é de perto da mata lá. Sei. A divisa com a da Bahia, o pai nasceu lá. Aham, o pai nasceu pra lá. Meu pai nasceu lá. Mas não foi nessa cidade que vocês foram, né? Ficar... Não, não. Vocês foram em aí outra. Depois nós veio pra Lajinha. Tá, o que o pai fazia lá? O pai tava trabalhando café. Na fazenda de alguém que não era dele, né? Café de meieiro. Café de meieiro. Era meieiro. Você lembra da casa que vocês moravam? Casa de pau a pica, casa de barro. Na casa época de tinha, barro. Casa de barro com... Ainda tinha assoalho ainda. Aham. Tinha assoalho. A madeiramento dela era tudo daqueles coqueiro. Ah, coqueiro. É, coqueiro, teia cambuca, teia de barro. Teia cambuca é aquela comum, sei. Feita, né? Feita nas coxas que o povo fala. Exato, né? É. Coberto daquilo lá, as ripinhas também eram de coqueiro. Aqueles, sei. As ripinhas. Mas você lembra isso? Lembro. Ah, porque você tinha até 10 anos você ficou lá, né? Fiquei até 10 anos lá. E eu trabalhava lá com 7 anos, eu comecei a trabalhar. Você lembra? No café. O que você fazia no café? Ruava café para apanhar, porque lá tem que ruar o meio. A ruar é capinar no meio do aonde das ruas. Onde vai apanhar o café, quando está na época da apanha, a gente faz ruamento. Para poder forrar o pano, para derriçar o café em cima. Certo. Senão cai no meio do mato. Você não tinha altura, né, para colher o café? Eu subia na escada. Ah, você subia na escada. Subia na escada. Que legal. Apanhava os cafés, aí no lugar mais alto, nós era mais novo, nós era criança, o pai colocava nós pra jogar o café pra baixo. Tá certo. E ruar. E que, hoje você, o que, que você acha de você ter trabalhado cedo? Porque o pessoal fala muito mal de criança trabalhando, né? Mas tem outras pessoas que acham bom criança. E você, o que, que você achou? Eu achei muito bom. Você achou bom? Achei muito bom. Por quê? Pela a convivência e a sabedoria. A gente tem, principalmente na roça, com planta, com, sabe? Aprende, né? Aprende muito. Então é bom, foi bom ter trabalhado. Foi bom. Embora não tive estudo. Você não teve nada de estudo? Estudei depois de... eu tinha 30 anos. Mas você aprendeu a ler e escrever? Aprendi, pouca coisa aprendi. Aham. Uhum. Fiz a segunda série que eles falam, né? Então, daí a gente teve essa sabedoria. Uhum. Primeiramente, respeitar os outros, que a gente, desde criança, a gente estando trabalhando, é melhor ainda para a gente ter essa convivência. E saber dar valor, né, no que a gente conquista. De trabalhar desde criança, a gente aprende essas coisas. Mas o pai não dava dinheiro na mão para vocês? Não, não tinha dinheiro, não dava. Não. Era para o sustento mesmo, para ajudar a família. Você tinha sapato ou não? Trabalhava descalço. Descalço. Descalço, saía descalço, daí saía só em 3, 4 meses. Pra ir pra alguma cidade. Pra ir pra armazém, pra fazer compra. Mas o pai, na época, aí o pai pagava aqueles lanches pra nós. Primeiro tinha aquelas coca família, de litro. Sei. Aí fazia aqueles pão, sanduíche pra nós. Aí nós ia tudo contente. Quando era aquela né, ocasião, nós ia tudo contente. Criança. Porque saía, né? Saiu o lanche com... Nós não via nada. Não, é que você saía de casa também. É, né? Nós saía de casa, passeava um pouco também, né? Mas e que transporte que vocês iam, assim? A pé. Era a pé? Era a pé. Você lembra quantos quilômetros? A pé, leiteiro. Ah, pegava caminhão de leite. Caminhão do leite, caminhão, né? Caminhão de leite. Uhum. Então, daí com 10 anos, nós pegou e o pai pegou e o pai já mexia com esse negócio de calipo. Uhum. Cortava calipo. Aí arrumou um serviço em Pinda, um corte de calipo em Pinda. E foi aonde que nós fomos conhecer o calipo. Uhum. Mudar o serviço que nós fazíamos. Tá, trabalhar no calipo. Eu, meus irmãos. Mas aí você também pegou no machado. Com 10 anos. Descascar calipo.
Ah, com 10 anos você descascava. Descascava, começava a descascar. Na época tinha a madeira para fábrica, né? De papel em pindas na época. Ô Zé, você tá bem. A sua rosto tá meio escuro, fica um pouquinho mais para cá, que aí não bate o sol na câmera. Isso, melhorou aí. Aí foi onde nós aprendemos a descascar a calipo também. É, outro lugar longe também, né? Ficava da cidade. Lá em Pinda. Em Pinda, lá num bairro que chama Goiabal, o nome do lugar. Uhum. É, Macuco, Barreiro, pro lado de Lagoinha. Ah, pro lado de Lagoinha. Lagoinha. Sei. Aí ali nós aprendemos a mexer com isso aí. Nós ficava num bairro. Por isso que eu fiz isso aqui, ó. Ah, por isso que você nós fez. Nós ficava dentro disso aqui, morava a família todinho cercado disso aqui, ó. Mas não alojamento. Era, mas não era madeirite, era. Era madeirite. Ah, era madeirite. Alojamento. Criança, família, mulher, tudo no. Mas peraí, era só seu pai, sua mãe e os seus irmãos? Não, e mais gente. Era tudo assim. Mas na mesma? Na firma. Não, eu sei, mas não era no mesmo teto. Não, no mesmo teto. Não. Tá, mesmo cada um era, tinha uma casinha. Era tipo colônia, que tem em Minas, chama colônia, né? Colônia. Aqui, no caso do Calipe, era. Era como se diz, alojamento. Uhum. Acampamento que chamava. Tá certo. Era tudo isso aqui. Uhum. E nós morávamos com isso aqui também. Aí veio essa ideia de eu fazer assim também. Tá certo. Que é coisa que a gente morava nisso aqui. Uhum. E aí fomos, daí nós mexendo nesse negócio aí, fomos sair andando. Sabe? Calipo, né? Terminou um, vocês passam para o outro. Passava para o outro, fomos passando para o outro. Aí o. Tem uma. Uma ocasião eu estava trabalhando aqui, quando estava construindo a Serra da Mantiqueira aqui. Ela cortou um calipeiro aqui, na Serra da Mantiqueira aqui. Aí terminou, o rapaz pegou e comprou aqui essa fazenda do lado aqui. Que tem um calipe plantado hoje aqui. Ah, por isso que vocês vieram para cá? Aí viemos parar aqui, eu tinha 12 anos. 12 anos. Viemos cortar aqui, foi onde nós ficamos conhecendo aqui. Esse bairro. Não tinha esse tanto de casa? Não tinha, tinha três casas na época. Três casas. Três casas na época. E aí que você pôde comprar seu terreno aqui também, sim, né? Sim, também, que gostei, né? Gostou. Gostei do lugar. Mas hoje você tem quantos anos? Eu fiz 40 anos em agosto. 40? 40 anos em agosto. É, você não é tão novo, né? Então, faz 80, tempo já. Sou de 81. Tá aí, tivemos aí saía pra fora trabalhar, agora tu voltei. Pra cá de novo, porque eu já peguei uma certa idade, né? Uhum. Não tem como estar ficando sozinho pra fora. Eu ficava pra fora, trabalhava pra fora. Uhum. Não ficava perto de família, da família aqui. Por que você fala que não tem. Porque o que eu sei fazer é o serviço de madeira, de corte de eucalipto. Então não tem aqui, tem que sair pra fora. Ah, entendi, mas eu falo ficar sozinho, você ficava falou. Ficava sozinho no meio do mato. Então, mas agora você acha que é perigoso ficar depois perigoso dos 40? Perigoso pela idade, porque tem os problemas de saúde da gente, né? E... Mas você tá com problema de saúde com 40 anos? Parece, que você tem? De vez em quando parece. Que é pressão? É dor de junta mesmo. Ah, dor de junta. É, junta, porque a cada idade não é o que a gente faz. E o serviço meu é pesado. É pesado. Esse serviço é pesado. É. O serviço de calipo é pesado. Uhum. Você cortar madeira, encher caminhão, encher trator, tudo no braço. Aí chega 40 anos, então. Entendi. Tudo manual, fazia tudo manual, não tinha esse negócio. Escuta, você pode falar quanto você ganha por dia quando você pega um serviço ou depende do que você faz? Depende do que eu faço. É 70, tem uns que pagam 80 por dia, sabe? Quando. Agora que tá tendo uns bicos, pareceu uns bicos, sabe? Mas geralmente é esse preço. Eu posso falar uma sugestão para você? Se você trabalhar de servente, talvez você vai ganhar mais. Com o Valdomiro, por exemplo, que está indo lá para São Francisco. Lá não tem menos de 150. É. Então, mas aí você vai trabalhando de servente, vai aprendendo e depois você passa para pedreiro. É verdade. Porque é um serviço que não é. Que é mais, pelo menos é mais bem remunerado, né? É, na verdade, na época que eu trabalhava, que eu ficava alojado, que eu ficava para fora. Eu trabalhava na empreita, eu tirava mais. Na empreita? Na empreita. Porque você dava um valor, né? Dava um valor X e ficava no meio. Aí eu parei, por causa que eu ficava no meio do mato, tinha muitos lugares, eu ficava 40 quilômetros para ir na cidade. Nossa! Tinha muitos lugares que não tinha isso aqui, ó. Tá. Eu fazia o barraco de praça dentro da grota, onde eu achava água. Entendi. E fazia o barraquinho e ficava de dentro. Ficava perto da água. Ficava perto da água lá. Cobria com plástico e dormia. Fazia um fogão de lenha, barreado, né, de barro. E põe as minhas coisas lá. Eu via gente quando começava a sair madeira.
Sim, depois aí de que seis chegava. Meses, aí começava a aparecer gente. Você ficava três meses? Ficava. Não, peraí, pera um pouquinho. Você tinha que buscar comida de vez em quando. Então, aí eu fazia bastante, aí fazia de bastante para não estar indo, saindo, porque era longe. Mas como que você trazia comida para três meses? É, a pessoa aí entregava, o mercado geralmente entregava. Ah, entregava. Aí quando acabava, aí tinha que fazer de novo. Tá. Ficava no meio do mato. Sozinho? Meio de grota, meio de onça, meio de... Escuta, aí como que você alumiava? Com querosene? É, a lamparina. Lamparina. Lamparina, querosene, aí quando não era querosene, era diesel, tacava diesel lá dentro da lamparina. Ô Zé, como é que você fazia assim, sozinho? O que, que você ficava pensando? Ah, muitas coisas. Você pode falar o que você pensava? De assombração e medo de assombração. E coisa não. De bicho também não. Você não tem medo disso? Não tenho medo não, graças a Deus, não tenho medo não. Agora, eu ficava com medo de pessoa chegar pensando que eu tinha alguma coisa dentro do, né, de valor lá e fazer alguma maldade, né? Roubar eu e fazer alguma maldade. Bom, você tinha motosserra, né? É, motosserra, essas coisas pra trabalhar, né? É. E aí a pessoa vê e pensa que... Que você teria alguma coisa. Mas de bicho essa coisa não, porque o bicho não faz nada com a gente. O bicho no meio do mato, nós que bagunça com isso. Ó, isso é uma grande coisa que você tá falando, porque eu também morei no meio do mato. Eu nunca tive medo. Não, de jeito nenhum. É só deixar eles em paz ali, né? É isso que estão no lugar deles. É. Se a gente respeitar, né? Agora, o que eu fazia era respeitar. Uhum. Muitas vezes eu fazia assim, eu ficava no lugar que eu ficava, eu apanhava, eu jogava trato pra eles, eu fazia, sabe? Uma ceva. Pra cuidar deles. Uhum. Então, não tem pra que ter medo. Que legal. Entendeu? É só respeitar eles, sabe? Bonito isso. Cobra, viu? Essas coisas, não tem perigo. Uhum. Né? Tu não fala, ah, cobra pica, não pica, ela corre da gente. Corre da gente, se você não pisar em cima dela, exatamente, né? Exatamente. É. Entendeu? Aí a turma acha que é perigoso, não é. Ficar no mato é uma beleza, é uma gostosura. Faz bem pra gente, faz né? Faz bem pra saúde, pra alma, faz bem pra tudo. Escuta, Zé, como que é seu nome completo? É Aparecido de Souza Lima. Aparecido de Souza eu Lima. Me chama de Cido também. Cido, mas isso é a história de chamar você de Zé do Pinto, é o Murilo mesmo. É, tem uns... É, só que não é só a história, eu fumo mesmo, sabe, no cachimbo. Eu sei, mas foi o Murilo que deu esse apelido. Foi, o Murilo tem uns 4 anos, acho. O quê? É, tem uns 3, 4 anos. Não, 4 não, porque o Alexandre não tá 4 anos aqui, deve fazer... É isso mesmo, é. É isso que eu tô falando, 2, 3 anos. É, por aí. É, que eles conheceram eu aqui. Eles conheceram aqui. Ela falou que foi você a primeira pessoa que chegou. Foi. Por que você foi conversar com eles? A lenha, eu vendia lenha, curta. Ah, você vendia lenha. É que eu mexo, né? Aí fui levar a lenha pra eles. Ah, fiquei conhecendo umas madeirinhas também, pra fazer a garagem deles. Você vendeu uma lenha pra eles? É, umas madeirinhas dela. Ulisses. E a história do Pito, como que é? Eu aprendi a fumar no cachimbo, foi em 2000 e... Ah, foi agora? Em 2002. O pai não fumava então? O pai fumava cigarro daquele de milho, de pai de milho. Paeiro? É, o paeiro. É. Aí eu aprendi aqui na fazenda do vizinho aqui. Uhum. Aí o senhorzinho fumava e pediu pra mim experimentar. Aí eu gostei, eu fumava no cigarro de papel, enrolava paeiro. Aí eu fumei e gostei. É mais prático, Pito? Mais prático. Que... É. Não atrapalha, a gente tá trabalhando. É, já enfia o negócio ali dentro, já acende, né? Mais, né? E você trabalha com ele na boca? É, quando às vezes vou até apagar. E pagou, eu tiro. Mas quando eu tô fazendo as coisas, eu tô... Tá certo. Serve até de inspiração. É? É, serve de inspiração. Inspiração como? Na mente. É? É na mente. E o que que você fica inspirado pra quê? Pra fazer uma coisa mais, sabe, mais bem certo, mais prestar mais atenção no serviço. Uhum. Ajuda a gente. Fica pelo mais... menos eu, né? Mais presente no que você tá fazendo. Presente, focado. E cadê o Pito, cara? Eu quero ver, porque eu vim atrás de Pito também. É um simplesinho. Mas é de madeira, né? De madeira, canudinho de bambu. Mas não foi você que fez? Não. Nem o canudinho não foi? O canudinho foi. O canudinho foi? Foi. Você compra só a parte de madeira? É. Na verdade, esse aqui eu ganhei. Você ganhou? Eu ganhei de um amigo meu, esse aqui. Vai fazer um ano que ele me deu esse cachimbo aqui. Uhum. Aí esse aqui, esse canudinho de madeira, de bambu, uhum, eu fiz semana passada. Aí eu troco. Se você quiser acender, pode acender. Aí eu troco, sabe? Ah, você vai trocando? É. Porque ele gasta. É, ele vai estragando. Ele vai ficando molhado, né? É. Aí eu coloco esse fumo aqui, mas geralmente eu guardo aquele sabiá, aquele... Sei. Aquele...
Mas esses fumo de corda assim, você não compra também, de vez em quando. Também, mas é mais forte, né? É, de vez em quando eu compro. É. Aquele feito caseiro, né? É. Isso aqui é comprado, você vê. Que legal. Você sabe que você tem um jeito de baiano? É? Eu acho que a Alexandrina... É o sotaque. Pode ser que é do norte de Minas, né? Que eu aprendi no trecho. Eu falo trecho, mas trecho quem vive é o cigano, né? É. Não, mas você também vive no trecho aí, né? É, só que eu andava, eu trabalhava muito pra fora. E aí você conviveu com o pessoal do norte? Muito com o pessoal do Nordeste. De Minas, Rio, tá. Carioca. Foi bagunçando o sotaque. Entendeu? Mas esse negócio de sotaque meio nordestino... É o convívio. O convívio, né? E a família do pai também, do lado do pai, é meio do... O norte de Minas já é encostado na Bahia. Zona da Mata lá. Fala diferente. A turma fala Zona da Mata. Zona da Mata. Aí tem um pouco de sotaque também, né? Tem. Meio ligeiro, né? É, meio ligeiro. É verdade mesmo. Agora esse nordestino, eu nesse convívio do Calipe, que eu trabalhava, eu ficava, geralmente eu tinha 14 anos. Eu já trabalhava sozinho, sabe? Aí eu fiquei alojado lá em Resende. Estado do Rio. Num corte de madeira. Eu tinha 14 anos, né? Tinha 30 pessoas. Dessas 30 pessoas, 10 eram nordestinos. Sei. Aí você escutava, né? A gente pega, né? Aprender a cozinhar, aprendi muitas, sabe? Fazer comida, porque tinha que fazer comida, senão... É, o que você cozinha assim, mais normal? O trecho assim? É. Era feijão com orelha de porco, que é mais rápido, é um arroz, um angu, que é mais rápido, um também sustenta também. Mais. Na roça a gente sustenta mais. Certo. Né, aquela turma chama polenta, não chama angu, né? Angu, é. Só água e sal. Isso. É, quer dizer, água só e... Água e fubá, né? Água e fubá, é. Que é o angu mineiro, né? Escuta, mas então, a carne você levava sempre seca, né? E salgada. Não, a carne eu pendurava na fumaça. Na fumaça. E o frango eu fritava e põe na gordura. Ah, você põe o frango na gordura? Na gordura. Mas você tinha que botar mais gordura, viu? É, fritava, jogava a gordura que eu fritava ele e eu já apanhava lá dentro. Aí aquela toicinha, comprava aquele pedaço de toicinha. Derretia? Não, aí eu salgava e colocava na fumaça do fogão. Entendi, aí você sempre tinha sempre carne, né? Sequinho lá e... Ou na gordura ou lá no fumeiro. Na gordura eu não apanhava, eu apanhava direto. Não, o frango eu colocava. O frango você colocava, é, né? O frango eu colocava. Olha, eu nunca vi ninguém falar botar frango na gordura. Na gordura, aí ele... Você não pode deixar muito tempo. É. Porque senão faz mal pra saúde. Não é bom. Não é bom. Mas aí você vai comendo ele primeiro. Tá certo. Né? O que tá mais velho você come primeiro. Exato. Vai esquentando lá bem quentinho, com pouca gordura, só com a dele que tá lá dentro. Isso. Não faz mal não, pra saúde. Mas é a gordura do frango mesmo, então não é de porco que não, você joga, não. Você cobria assim, não. Não, de porco não. Tá certo. Aí o resto era no fumeiro, aí comprava orelha salgada. Sim. Costela de porco salgada. Aham. O ovo também, que nós comíamos. O muito, ovo tinha muito. Pra mistura, pra não perder, não tinha geladeira. Aham. Tinha que ir nessas coisas. Até hoje eu gosto disso aí. Tá, e o pai caçava, não? O pai não. Não? Não, Ele não ensinou isso pra vocês também? Não. Mexia com música, alguma coisa? Não, também. Música? É. Não. Tocava, não? Não. E a mãe? O que a mãe fazia nessas horas assim que vocês estavam trabalhando? A mãe trabalhava meio junto com nós. A mãe trabalhava junto? Trabalhava junto. Pode, se quiser acender, pode acender, não viu? Não tem esquilo. Bom, o Valdomiro te deu um esquilo. Ah, é, foi. A mãe trabalhava... Igual vocês. Na lavoura, a mãe banava café junto com nós. Sei. É, derriçava, apanhava na peneira. E aí a minha irmã mais velha, que mora pro lado de São Paulo, que ela mora hoje, a Angélica, ela ficava para levar o almoço, sabe? Uhum. Ela ficava para levar o almoço. E os pequenos, os outros saíam tudo cedo, 4 horas da manhã, já espirrava para o serviço. Aí ficava, e a mãe ia na frente, e ela ficava pra cuidar dos pequenininhos. Cuidar dos pequenos. E quantos? Levar o almoço pra nós. Quantos irmãos? Nós éramos em 8. Oito? Nós éramos em 8. Você é qual? Dos primeiros, mais velho? Não? Sou do abaixo, do meio dos mais velhos. Do meio dos mais velhos. Dos homens. Tá. E nós éramos em 8. Então a mãe teve 2 gêmeos que morreram, com 5 meses nascido, morreu. E teve um com 23 anos que nós perdeu ele na represa lá na atividade da Serra. Afogado. 3 anos. Eu tinha 13 anos, meu irmão.
Você lembra? Faz falta até hoje. Faz falta. Você brincava com ele? É, nós trabalhávamos junto. Ele me ensinou. Ele ensinou a trabalhar com o motosserra. Ele que ensinou? Motosserra. Então, eu falei de brincar. Tinha tempo pra brincar, não? Nós não tínhamos infância, não. Nós não teve, não. De falo do fundo do coração mesmo, nós não teve, não. Mas isso foi ruim pra vocês, né? Foi. Isso aí foi. Hoje eu vejo a criançada tem tudo e não dão valor. Nós não teve conforto, não. Até hoje nossa vida são... Pô, mas hoje nós estamos tranquilos. Mas nós não teve uma vida, uma infância boa, não. Você está falando disso, me veio a pergunta assim, você nunca quis ter filho? Não, não. Você sabe por que você nunca quis ou você nunca pensa sobre isso? Por causa de estar andando. Por causa de estar andando. Não tem paradeiro. Não é porque a sua infância foi difícil? Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum? Não. Se você achar, se você achar uma pessoa boa, sim, até hoje, até você hoje. Quer ter filho? É, sim. Legal. Agora, embora eu não quis, por causa que eu andava muito. Eu parei de um ano pra cá. Sei. Eu não tinha paradeiro. Mas por causa da idade você tá falando, né? Exatamente. Tá falando por causa da condição física, né? Exatamente. E medo, né? De passar e... Passar necessidade sozinho, e morrer sozinho pro meio do mato, Deus me guarde, né? Eu já falo certo, né? É. Morre pro meio do mato, vai achar quando o Zorubu achar lá que der. E a família nem fica sabendo. Porque muitos lugares não pegam um celular dentro do mato. Você tem celular? Tem. Tá aí com você? Tá. Né? Eu esqueci de pedir pra botar no modo avião. Você sabe colocar? Sei. Então, coloca aí pra nós, porque não sei se... Pega a operadora sua aqui, não? Pega. É a Vivo. É a Vivo? É a Vivo. Vamos ver, tomara que não... É que às vezes dá interferência. Fala sim. Deixa eu parar no... No avião. É um avião que tá subindo aqui, né? É, você sabe, né? Ou então, aí o... Nós tava falando da mãe, de ajudar os irmãos. Isso, ela ajudava. E de filho, no né? Calipe. É. No Calipe ela trabalhava com nós, descascava madeira, tombava e metrava. Metrar é o quê? É saber quanto tem? Quantos metros, né? Que no caso é o... Mas ela, o rendimento, né? É, mas ela media com uma trena? É, com a madeira, com a vara. Ah, com uma vara que já tinha medida. Já a medida certinha. E que daí legal. No final do mês o empreiteiro, na época, o medidor, o fiscal, chegava e conferia. Conferia. E aonde que saiu o dinheirinho nosso para fazer a compra do mês. Uhum. E assim por diante. Escuta, nesse tempo, vocês tinham banheiro em casa ou não? Não, o banheiro era no meio do mato. Era no meio do mato. Cagava no buraco mesmo. Sei. No meio do mato, levava um chadão, às vezes levava nada. E escuta, cadê o pai e a mãe? Eles moram aqui. Eles moram aí? É, o meu pai tem 88 anos, acho. É, 88. E eles conversam? Conversa. Assim, se eu sim. quiser entrevistar eles? Sim. É? Sim, vamos ver se a gente marca um dia. A minha mãe tem 60, vai fazer 69, fez 69. Sua mãe tá nova ainda. Tá. Embora os problemas de saúde, né? Sim, mas de idade tá, né? É. A minha mãe é... Você tá vendo a igreja, é muito católica. Uhum. Sempre foi católica. Ô Zé, eu queria perguntar pra você, negócio quando a mãe ganhava nenê, você lembra dela fazendo resguardo, dieta, alguma coisa? Porque ela trabalhava, não sei se dava, né? Ah, ficava. Ficava? Tirava. Ela tirava uns dias ou tirava uns 41 dias? 40 dias. Tirava? Tirava. Você lembra o que ela comia? Frango, macarrão. É isso aí. É. E você lembra alguma outra coisa de como fala, tesouro espetado ou debaixo do travesseiro? Tinha. Tesoura aberta? Tinha, a mãe fazia isso. Ela fazia isso? Fazia. Tomava uma bebida. Como é que é? Pinga com arruda. Isso. Tinha, é. E vocês. Tinha todas essas coisas. Só tinha sabedoria, né? E vocês podiam, a criançada podia entrar no quarto? Não, de jeito não podia. De forma alguma. Não. Os sete dias? Como que é? Eu não lembro. A mãe teve eu no meio do calipe lá na Pinda. No meio do calipe? É, foi. Não teve nem parteira? Não, os nossos lá, eu tô achando que nenhum dos irmãos foi no médico, não. Nenhum dos irmãos foi no médico? É, no meio do mato. Vou perguntar pra ela então. É, eu acho que não. Uhum. Agora a caçula. Foi. Subital. No meio do mato. A caçula você tem certeza? Foi que até uma comadre dela cortou o umbigo da, sim. da minha irmã caçula. E você lembra o que fazia com o umbigo, não? Guardava dentro da caixa. Guardava a caixa de fósforo? Eu tinha uma caixa de fósforo. Com todo o umbigo? Antigamente do fósforo, uma caixa grande. Grande. Assim, caixinha assim, aí para
Dente, essas coisas, né? Tudo. A dente? A turma guardava tudo. O que fazia com o dente? Agora você lembrou. Mas guardava pra dar sorte, né? Pois é, cara, eu tô esquecendo de perguntar isso. Guardava pra dar sorte. Guardava também, sorte. Você se apontou pra cima, o que, que jogava em cima do... Teado, guardava no teado. Guardava no teado. Isso que é bom pra dar sorte. É. É. E os seus dentes são bons? Ou você vai são. São seus mesmo? São. Você nunca teve muito problema de dente? Tive um problema de dente, por exemplo. Você ia no dentista? Vai no dentista? Não, geralmente não ia não. Banhava com remédio. Sei. Que remédio? Folha de batata doce. Cozida. Folha de batata doce. Cozida, vinagre com sal. Vinagre com sal. Cravo. Cravo, tudo bom pra tirar dor. Tá certo. Desinflamar o dente, na verdade. Uhum. Agora a folha de batata doce é uma beleza. É, né? É o melhor que tem. Ela é antibiótico, né? O povo fala muito isso mesmo. E dá pra comer. Você já comeu aquilo lá? Já? Eu já comi. É, então, eu fiz um vídeo mostrando que dá pra comer. Gostoso. É gostoso. É docinho, né? E ela fica macinha, igual a couve. Fica, eu acho que até mais um pouquinho macia que a couve, né? Melhor que a couve, verdade. Se pegar aquelas folhinhas novas. Aquela roxa. Ah. Aquela roxa, ela fica mais... Mais macia. Eu já comi muito aquilo lá. Olha que legal você está falando isso, viu? O que, que mais que você come desses matos diferentes? Ué, no mato... Fala aí para nós, vai. No mato, além do palmito que não pode tirar, né? É, mas às vezes cai, só né? Só comer. Às vezes cai, né? Para comer não tem problema. É. O que eu fiz, às vezes eu falo para a pessoa, aí a pessoa, não, mas não pode destruir a natureza. Mas para comer, para sobreviver, não. Você não vai atacar, ué. Você vai se alimentar, você está se alimentando, né? Agora, pegar pra... Você não tá especulando, nem ganhando dinheiro, nem destruindo. De jeito nenhum, você tá se alimentando. Deus deixou tudo isso aí, tudo preparado, tudo certinho. Ó, nota 10. Tá tudo, nada em vão. A pessoa deixou tudo como os índios desfrutam, nós também pode. Entendeu? Aí a pessoa confunde. Então eu comi, ó, palmito. O palmito daquele coqueiro, não tem um coqueiro que dá os coquinhos? O gerivá, aquele cor-de-abóbora? É, Alexandrina tem um pele. Aquele é gostoso, né? É, ele é doscadinho. Eu acho ele é mais gostoso. Não, o palmito do gerivá eu acho mais gostoso que o jussara. Melhor, ele é doscadinho. É. O outro é meio salgadinho um pouco. É. Né? E a mãe fazia até pastel daquilo lá, pra nós. A mãe fazia? A mãe fazia. Ai, que legal. Só daquilo lá. Só daquele. Fazia a massa, esticava no litro e recheava com o palmito daquele. Que legal. Você aprendeu a cozinhar? Eu aprendi a cozinhar lá no mato. É... Tinha outra. Broto de samambaia? É, broto de samambaia, fermentava bem. Broto de taboa. Broto de taboa. E às vezes um fala o palmitinho da taboa, palmitinho, né? Palmitinho da taboa, é. Gostoso. Tem muito. Umbigo da embaúba. Umbigo da baúba? É. Umbigo da bananeira também. Bananeira, tudo isso aí, né? Acabava a mistura, né? Acabava a mistura, vocês comiam isso. Atacava na mão. Doce, como é que nós vamos? Tem uma árvore no mato que ela faz dar o doce igual o... Pois é, eu não conheço. É uma árvore mole, mole, mole. Ela é, a casca dela é branqueada. Mas é aqui em São Paulo? Tem no isso? No estado de São Paulo tem, em Mogi das Cruzes, na época eu trabalhava lá. Eu mais o meu cunhado não achou no meio do mato lá. Que legal, cara. Eu só não sei se tem nessa redondeza mas aqui. Mas você não sabe o nome dela? Não sei o nome, mas se eu ver, eu conheço. Tá. Se você eu achar, você me se mostra. Se eu achar, eu... Tira uma... Você tem foto no seu celular? Tem. Tira a foto e daí manda pra mim, porque eu queria ver. Eu já andei procurando aqui. Nessa fazenda que eu trabalhava aqui. Que eu tava trabalhando. É, eu andei procurando no mato ali, mas não tem... Não acha dela. O que é dela que é bom? É o tronco? É o miolo dela. O miolo. Então tem ela... que destruir ela, né? No caso é. Uhum. No caso você tira ela, acabou. Acabou, é. Porque a de cima e embaixo ela dá pra fazer doce. Ah, dá pra fazer doce, mas não precisa nem botar açúcar. Doce de coco. Fica igual doce de coco. O talo do mamoeiro também dá, se você botar açúcar dentro do mamoeiro. Então, essa madeira lembra o talo do mamão, é. Deixa eu perguntar uma coisa. Você tá muito aflita aí, Alexandre? Eu não tava andando aqui. A história dele é muito boa, ele conta muito bem também. Né? Ele conta. É muito legal. É a verdade da gente, tem que saber. Não, então, mas tem gente que tem vergonha, né, de contar porque foi pobre, porque passou não tenho, necessidade. Não, não tem, né? Não. Eu não tenho. E eu tenho um orgulho de ter minha vida do jeito que eu sou. Às vezes eu não gosto de andar de ônibus. Por quê? Porque é um negócio bafado. Não é do meu dia a dia. Mas não é o ar ou é as pessoas? O ar também, o as ar. Pessoas... Sabe, você prefere ir a pé? É um ambiente, sabe, não me agrada. Tá. O agrado é assim, ó. Aberto. Tô andando na estrada aí a pé. Oi, tudo bem? Um cumprimentando o outro, isso aí é... Isso aí que você gosta. Isso aí serve de
sabe? Uhum. Levanta a gente. Com certeza. Se eu tiver alguma coisa, levanta a alma da gente, sabe? Isso é muito bom pra gente. Bonito isso que você tá falando. Você é religioso? Tem alguma religião? Sou católico. Católico, batizei na católica. E você faz orações, você vai à missa, frequenta a festa? Sou muito devoto Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Me salvou muitas vezes. É, conta uma aí que ela salvou. Aqui, ó, divisa isso aqui. Aqui. Só, ali na divisa, São Francisco e Joanópolis. Ali eu fiquei 15 dias dentro. Ali é perto do Canelar? Bairro do Canelar. É, no, eu era vizinho. Eu era vizinho, do não Quinzinho. Sei se eu posso falar. Do Quinzinho? Do Quinzinho. É, claro. Eu era vizinho dele lá. Sei. De terreno. Uhum. A casinha era na beira da estrada, assim, ó. Isso, é. Que era uma escola, eu acho. Aí eu trabalhava lá embaixo, na divisa da Santa Maria lá. Uhum. Eu andava 4 quilômetros pra ir e 4 pra voltar. Trabalhava lá. Quando eu saí, eu fui daqui e fui trabalhar lá, né? E que tinha serviço, né? E fui. Aí chegou um tempo lá que eu me esbagacei lá, no modo de dizer, né? Eu forcei muito esse lado aqui, umas madeiras grossas, curtas assim, enchendo o caminhão. Joguei no ombro aqui, isso aqui meu arreou pra baixo aqui. Ah, os ossos... Isso aqui desceu, deu um calombo pra cá. Que isso, cara? E eu fiquei lá, rapaz, na casinha lá. E o cara que morava embaixo lá, que tomava conta da fazenda, aí o rapaz teve lá. E falou, ó, vai procurar o Cido lá, porque o Cido, ele vem pra cá, mesmo com chuva, ele vem aqui pra conversar, pra andar no mato. Você não tava conseguindo andar, cara? Não conseguia andar. Aí ele pegou e mandou o sobrinho dele lá. Procurar, eu tava dentro de cama, não tinha jeito nem de sair no fogão pra fazer comida. E o que eu agarrava? Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida. Pra mandar enviar um lá pra socorrer eu embaixo ali no São Francisco. Eu não tava aguentando nem pedir um carro. Pra... E foi. E daí a pessoa apareceu lá, voltou, a amizade é tudo nessa vida, olha, tudo, voltou lá na cidade e buscou um carro e veio e trouxe eu aqui, daqui não deu jeito, levou aqui na vila, aqui ó, fiquei 15 dias lá, travado que não tinha como eu cozinhar pra mim. Hospital da Vila, você fala em... Aqui na São José aqui. Em São José, né? Pá, tá. Porque o negócio era feio, né, aí não deu pra... Cara. Saúde. Deu cicatriz, tudo? Ficou é, não, cicatriz não ficou. Foi por dentro? Por dentro, foi que eu forcei muito. Cara, que eu não entendo o que foi que aconteceu. Foi uma tora pesada. A gente corta a lenha curta e tora, né? Pra serraria, que faz isso aqui, ó. A tora de serraria vira isso aqui. Sei. Aí o que acontece? A madeira comprida, ela tem apoio. A curta não. A curta não tem. Eu joguei no ombro, não tinha apoio pra me firmar, pra me pegar aqui. E na hora que você jogou o peso aí já... Aí eu apoiei aqui e virei pra jogar. Aí foi onde que desceu, que o pé era muito pesado. Nossa senhora. Né? Tonelada do negócio pesa. E eu joguei em cima sozinho. E eu era o mais alto que tava trabalhando. Então era você sobrou que... Sobrou pra mim. É. Pra jogar a última, né? Pra onde que... Ô Zé, e... que dia que é o seu aniversário? Eu sou de 3 de agosto. 3 de agosto? 3 de agosto. Signo de leão. Leão, né? Leão. Bom signo, né? Eu acho que é. É bom, né? Tu não fala, reclama muito, mas é nada. Tu não reclama. É, mas cê, é bom. Você reclama de alguma coisa? Tem alguma coisa ruim? Não reclama, nada, eu não reclamo. Nada? Reclama. Você nunca ficou bravo com ninguém? Deu alguma coisa? Não. Nunca perdeu a linha? Não. Só se for muito... Então, mas não... Foi pelas últimas, né? Mas não aconteceu, então? Não. Ainda não. Não, graças a Deus. Ô Zé, eu não quero atrapalhar muito o seu serviço aqui, daqui você já vai começar a pegar aqui, eu vou filmar um pouquinho. É, eu vou fazer. Eu quero só perguntar pra você, o que você tem de projeto pra sua vida, né? Porque você tá com 40 anos, né? Você já percebeu que o corpo tem uns limites. Exato. E agora você tá dando uma maneirada, né? É, dando uma descansada, né? Você tá arrumando uma casa... Pra se quietar, né? Sim, pra se quietar. E quais são os seus projetos, assim? O que você gostaria que acontecesse com a sua vida? Ah, pois. O melhor. O melhor mesmo é eu arrumar isso aqui e dar uma tranquilizada nisso aqui pra mim ficar num canto, só que eu tô num vai e vem, eu vou lá na casa da mãe, eu fico lá. Faz um pouquinho eu lá. Eu poso na fazenda, pra olhar a fazenda lá embaixo. Eu poso lá, 4 horas da manhã eu subo. Depois desço, tomo café, desço de novo, pego o ônibus, vou trabalhar lá. Aí
chego... Você não para, né? Eu não tenho paradeiro, eu tenho que ter um lugar pra mim, que nem aqui, ó. Eu vim aqui, eu tenho um... Então, mas vamos dizer, se você estiver aqui, lá na mãe, a mãe faz as coisas pra você, né? Exato, aqui eu faço. Lava uma roupinha, aqui, faz... É, exatamente. Aqui você vai ter que gastar esse tempo, né? Aqui eu vou voltar à minha rotina, que eu gosto também. Você gosta também? Eu gosto também. De você cuidar da sua vida? Eu gosto de eu fazer minha comida, eu gosto de... Chegar, eu ponho um galão daqui que nem tá com a caneca, eu chegar e estiver no mesmo lugar, eu gosto de... Sabe? Escuta, mas então, se tiver uma pessoa com você, ela vai ter que respeitar a sua... Respeitar a minha... Essa sistemática seu, né? Com certeza, eu sou bem sistemático. Eu tô vendo que é. Eu sou bem sistemático. É no serviço, é no dia a dia, eu sou meio, sabe... meio coisa. Ô Zé, a gente pode acompanhar a construção aqui de sua casinha, né? Eu posso voltar outras vezes, eu quero ir lá na sua mãe e no seu pai, sim. Eu peço que você converse com eles, sim. Veja se eles acham que vale a pena. Não vai ser hoje porque eu tô com pressa. Uma honra. Uma honra, que legal. Você já viu os vídeos meus, então? Já, acompanho. Ah. Esses dias eu tava vendo, você tava lá na Lagoinha, eu conheço todo mundo quase ali. Conhece? Robertinho lá, ó. Robertinho. O Zé Liano. Ah, conheço. O que Zé conta Liano. aquelas conversas. Zé Liano, né? Acho que é Liano, né? Zé Liano. O cartão chama Zé Inhano, né? Zé Inhano? Não sei, pode ser. Ali na cachoeira ali. Cachoeira Grande, onde gravava filme lá, o Mazaropa ali. Ali eu não saí dali. Uh-huh. Eu fiquei 3 anos, eu cortei um calipo lá, fiquei com um cara lá 3 anos numa fazenda só. Pra frente, indo pra Cunha. Ali é bom de morar, né? Que saí em Cunha. E eu, se um dia eu tenho. Eu fico aqui, que eu tenho minha família. Mas se um dia se afastar todo mundo. Eu pretendo passar a velhice minha lá. Lá para aquele lado? Eu gosto demais. O que que tem lá de bom? É o povo ou é a natureza? É a roça, a natureza, né? É tudo? Água boa. Água boa. É igual São Francisco, eles têm muita água boa, né? Tá, agora, então o mais importante é você conseguir terminar essa casinha hoje, para você. É, e essa semana, para mim ver se eu mudo. Essa semana? Pra ver se eu mudo. Uau, que legal. Se eu mudo. Ô Zé, então vamos deixar aberto assim, se a gente quiser voltar, logo que eu puder eu volto aqui para acompanhar você, sim. Estabelecido aqui. Sim. Você podia até fazer uma comidinha para nós, um feijão com orelha de porco? Se eu não tiver vergonha... Quem? Se for de... como se diz? Eu como. Simplicidade, porque vai ser simples. Não, mas é isso que eu quero, ver seu fogãozinho, de certo você vai fazer um fogão vou no chão, fazer hein? Aqui, Chico. Você vai fazer fogão a lenha, né? Vou fazer a lenha. Lógico, agora, né? Se não tiver tempo, vou fazer a trempa. Tá. Aqui, ó. Você vai fazer aqui. Só fazer que você vai ter que puxar mais a telha, né? Então eu precisar de fazer até aqui. Tá. Isso. Vou fazer uns biquinhos pra juntar um dinheirinho e comprar. Tá. A telha aqui pra mim fazer o... Tá bom. Fazer uma puxada aqui pra mim fazer o fogão lá. Uhum. Aí eu vou fazer uma mesa. Uhum. 2,5 metros aqui, ó. Aqui até lá, 2,5 metros. Mas vai botar uma parede aqui por causa do vento também, né? Também é. Aí eu faço a camaçada de terra e depois jogo uma camaçada de barro e faço a... Puxa vida, queria ver você fazendo isso. No dia que você fosse fazer, era legal se eu viesse aqui. Eu tenho seu número, a Alessandra não me deu. Agora se aquele cupim ali fosse aqui, eu ia fazendo aquele cupim ali, ó. É, dá pra usar o cupim, né? É. Mas dava... Mas se você... E aquilo dá um fogão bom? Dá um fogão bom, né? Aquilo esquenta. É, esquenta mesmo. Mas ele tem cupim dentro, isso aí? Tem, eu acho que não tem, não. Então, se tiver vazio, você podia trazer pra cá só, também, né? É, só que tem que amarrar no trator. Não, tem que chamar mais alguém pra... Trazer o trator. Porque você não quer arriscar mais, não, né? Não, eu tô meio judio de mim. É. O serviço que a gente faz é muito pesado. É muito lá, pesado. Aquilo lá, ó, chega lá. Aquilo ali que você trabalha, né? Aquele calipeiro lá. É. Quando você olha pra um calipto desse assim, o que, que você sente? Ó, rapaz, é alegria, porque isso aí... Isso aí que dá seu sustento, né? Isso aí que eu sei, é a profissão minha. Tá certo. Entendeu? Se soltar lá, e eu trabalho à vontade. Certo. Que é o que eu sei fazer. Agora jogou eu na... O povo tá descendo pra perto. Jogou na cidade, principalmente em cidade. É. Já não aguenta aquela bagunça do dia a dia. Da cidade é terrível, né? Eu também não gosto, não. Não aguenta. Que lá, por isso que as pessoas hoje em dia se estressam muito, dá muita briga na cidade. Por causa disso, é muito estressado. O povo anda muito estressado. Muita gente junta, aqui, né? Não? Num lugar desse, não tem como estressar, não, hein?
O Alê, eu quero agradecer você que você chamou eu aqui pra conversar com ele. Oh, tá bom. Realmente você acertou, viu, Alê? Viu? Você acertou com o Zé do Café, acertou com o Zé do Pito. Com o Zé do Pito. Eu agradeço, sei. É. E eu falei pra ele que eu quero filmar o pai e a mãe deles também. Aham, você vai filmar? Vou, ele vai conversar. E aí, voltar outras vezes aqui, eu quero, quando ele estiver fazendo fogão. Ah, seria tá. Legal, né? Uhum, é. Aí... É legal ele fazendo fogão. Ele vai fazer uma comida pra nós. Isso, eu pedi uma comida também, lógico. Ele vai fazer uma comida pra nós. Isso, tanto que eu cozinho pra lá na fazenda mesmo. É. Fazia comida sobrando, não parecia ninguém pra almoçar comigo lá. Nossa. E quando tem uma pessoa pra comer, a gente come mais ainda. Né? que anima a gente, né? É verdade. Escuta, seu telefone tem zap? Desculpa. Tem. Tem? Ah, então tá bom. Tem uma... O nome dele tá fácil. A foto dele, embora meio indecente, mas mas eu vou mudar. Não, é porque eu tô porque sem camisa, né? Sem camisa. Ah, imagina. Por que é indecente? Eu tirei ele lá em Pinda, essa foto. Ah. Então eu vou mudar, sabe? Vou era propaganda aqui. Que você tava fazendo, será? Não, eu tirei porque eu tava meio à vontade lá e o outro não tinha nada perto, não tinha. E aí tirou. Aí o rapaz tirou a foto meu lá perto de uma pia de lenha lá na Braquiar lá. Então tem um mato verde, igual isso aí. Legal. Aquilo ali é maracujapoca, aquilo ali? Aonde? Aqui? Não é. Não, não é. Esse aqui? Aqui tá lá. Esse aqui não é? Ah, não é. Não é não? Fica não. Isso aqui não é maracujapoca? Ela não é. Não é mesmo. Maracujapoca é aquele roxinho. É. Lá tem muito. A folha dele é igual a maracujá, então, né? A folha onde tá... Eu gostei, lá. Ah, tá. Uhum. Do roxinho? Roxinho. É. Aquilo lá é praguinha, né? Esse maracujapoca, quando as crianças estavam difíceis de falar, a gente estourava na boca dele pra falar mais rápido. Simpatia? É. Agora tem um... É, ele tem um... Quebrava. Aham, quebrava. Aí na porteira deu um negócio ali, olha isso aqui. Hoje não vai chover não, hein? Acho que não, hoje não vai chover. Eu acho que vai. O que é isso? Carrapichinha. Carrapichinha, mas isso é remédio? Carrapichinha do branco, ó. Mas é remédio pra quê? Isso aqui é remédio pra coceira de pele. Pra coceira de pele? Ah, eu não conheço. Com isso aqui, dona. Ah, é? Eu não conheço, não. O Biano tinha um negócio, ficava em carne viva. Aí, foi curado com isso aqui, com carobinha. Carobinha eu sei que é bom pra isso, né? Melão, aquele melão... Melão de São Caetano? É isso. Que dá em parreira, que dá aquela frutinha vermelha. Que dá a frutinha que abre assim, né? É, dá a sementinha vermelha. É. E aquele juá amarelo. Esse rapaz conhece remédio? É. É. Conhece. Só não gosta de dinheiro. Não gosta de coisa em dinheiro. Não gosta de remédio, não, né, dona Luciana? É. Vamos mandar uma receita pra você de remédio. Você tem? Do mato aí. Garrafada, não? Não, eu vou explicar, você vai anotando. Não quer explicar agora, não? Não, que eu vou ter. Vamos pegar o trabalho, né? Cara, então vai. Ó, eu queria você hoje, ir do lado da Alessandra. Está excelente a mexer com isso aqui. Ah, está ótimo. Você vai trabalhar? Vai lá, vocês. Vamos fazer a foto. Vamos fazer a foto os três vamos aí. Lá. Não pode abraçar, né? Não, por causa do corona. Por causa do corona, então tá bom. Gente, obrigado. De nada. Obrigado, Chico, de você ter vindo filmar o Zé do Pito. Que ele é uma pessoa maravilhosa que a gente conheceu quando viemos para cá. Então, foi uma benção da gente, uma benção de Deus, que todo mundo gosta dele aqui no bairro, todo mundo. Pois que é, Zé boa. Pito, todo mundo gosta do Zé do Pito. Graças a Deus, tá bom? Que continue assim. Que continue assim, se Deus quiser, vai continuar. Soca o martelo aí, vamos trabalhar. Falou, gente. Vou filmar um pouquinho vocês agora. Agora, João. Tem uma moça que não bate. Mas já tá cortada no tamanho? É, ela já dá a medida, né? Deixa eu só baixar um pouquinho. Olha aí, certinho. Aqui, ó. Você pediu pra ele cortar certo? Não, é que a madeira deles trabalha com esse comprimento. Mãe, então você já fez sua casa já pensando nisso? Também. Ah, também. Ah, que legal. Aí, ó. Essa aqui tem que pregar ainda. Pode pregar. E tem água aí, Zé? É? Tem água aí? Água que o caminhão traz água pra nós. Ah, é igual todo mundo aqui, é água do caminhão. Eu vou fazer um poço ali embaixo. É, uma boa, né? Ô, Alê. Oi. Você me perguntou um remédio bom pro fígado, né? Uhum. As caminhadas, fia. A gente devia ter vindo a pé aqui, viu? É, mas eu não ia aguentar, não. Ia me dar um suador, você ia me... Eu ia cair aí, mas né? Mas suador é bom, porque joga fora as toxinas. Ah, tá. É eu isso? Vou começar a fazer caminhar.
Pode começar hoje, eu vou de carro, você vai a pé. Não, pra descer todo santo ajuda. É. Agora pra subir, filha. Então, então São Francisco tá falando pra você ir a pé. Ah, então, eu vou de a pé eu desço. Ah. Porque é de descida, né? Mas pra subir... Pra subir? É difícil. E aí, Ale, o Valdomiro já foi? Então, o Valdomiro já saiu, picou muito. Ah, eu ia conversar com ele. Então, se mandou, acho que a gente deu... Olha, ali ele já... Ah, fizeram... você botou casinha pra eles, pra por eles. Isso que ele estava aí. É. Legal. Vamos. Você pode fechar? Pode. Oi, então você me ajuda. Eu ajudo. Mamão culpada. Vamos lá. Ô, Ale, você quer conversar alguma coisa? É, que dia que você vem filmar? Então, fia, eu já chegou o arroz vermelho, né? Você... A semana que vem? Já tá comigo. Ah, tá. Pode Daí ser. A gente combina. Legal. É, aí a gente vê. Pra gente fazer logo o arroz, ó. Quem apareceu lá. Ai, Alice. Alice, né? É Alice. Bom dia, bom dia. Oi, Alice. Bom dia, Alice. Escuta, Lê, e esse piso nessa casa aí, ficou bom? Ficou. Ficou bom tá porque ótimo. Eu tô dormindo. Quase antes de ontem eu dormi aí. Ah, você dormiu aí? Eu dormi. Porque aí tem uma energia muito boa, então eu chego aí, ó. Parece que eu relaxo, eu durmo melhor. Não sei por que eu tô dormindo melhor aí. Que interessante. É, e aí eu já tá com duas noites que eu durmo aí. Ah, por isso que o Valdomiro saiu dali? Por isso que o Valdomiro saiu dali, porque ele tava dormindo ali também. Mas, ô Alexandrina, na casa de barro tem outra energia. Então, mesmo. Tem outra energia. Não é cimento, né? Agora tá bagunçado. Você vai lá ver? Tá bagunçado. Vamos lá, conta a história lá. Qual o problema de estar bagunçado ali? Não, nenhum. É feio, cama desarrumada. Tudo desarrumado. Sabe? Nossa, eu tenho até uma entrada aí agora, né? Uma rampa. Olha que uma rampa de acesso. É, o cachoeira fez. Oh, ele que fez. Aqui tá tudo muito desarrumado. Ah, mas tá gostoso, é Alexandre. É gostoso, aqui é muito Você gostoso. Sabe aquelas coisas quando a gente tá no precário? Ah. E assim, depois quando fica tudo arrumado, cheio de coisa, a gente tem saudade do simples. É, não, mãe. Daí, ó, eu olha achei o piso, piso. Igual essa, quase parecendo a parede. A cor da parede, né? A cor da parede. Ah, tá igualzinho. Tá, olha, a diferença é que ele tem umas manchinhas brancas. É. Mas isso aqui é muito bom de limpar. Sim, isso é eu sei. A dona de casa sempre prefere isso pra limpar, né? Sempre prefere isso aqui. Porque é gostoso pra limpar. E aí vocês dois ficam nesse colchãozão gostoso aí. Não, o Valdomiro gosta de dormir no sofá. Ah, ele dorme no sofá e a rainha dorme no, na cama inteira. Olha, Dava, você já tem... Cadê a pia? Aqui não tem a pia só, aqui né? Aqui não tem pia. Só falta mas a pia. Mas eu quero pôr aqui, ó. Tá vendo que eu deixei isso aqui? Porque eu vou... Ah, aquele telhado outro ali. Outro pedacinho aqui de telhado, uhum. Que eu vou pôr uma pia aqui. Mas vai sair por aqui? Não. Vai não, ter que dar volta? Eu não vou mexer na parede. Olha, você sabe uma coisa que eu fiz numa casa? Vou te falar. A pia, ó, você tira essa mesa daqui, bota a pia pro lado de fora e você trabalha ali na pia, entendeu? Ah, a pia fica pra fora. Ah, tá. E aí você não precisa arrebentar. Não precisa rodear. É, não precisa rodear. Você bota essa mesa encostada em outro canto e a pia fica aqui. Ah, e o pote? O pote já tá ali. Como nunca pode sair daqui, porque senão perde a graça. Sim, o pote tem que ficar, o pote né? Tem que ficar na casa de barro e tá cheio de água, viu? Deixa eu abrir aqui. Porque aqui tá. Eu gosto dessa casinha. Porque por causa das vistas bonitas que tem, tá vendo? Sim, é muito lindo. Oh. Olha que gostoso, gente. Olha só. Olha que isso aqui lindo. Tem uma energia maravilhosa. Apesar da bagunça que a Alexandrina não arruma hoje. Não, mas é, não tá bagunçado, Alexandrina. Só que vocês levantaram agora, eu cheguei cedo. Daí, não deu pra arrumar a cama. Não deu pra arrumar. Mas olha que depois que eu tirei a outra cama, ela ficou.
e depois que colocou o piso, uhum, ela ficou grande, tá vendo? Ficou. Como ficou grande? Vamos fazer uma imagem dela? É. Porque eu preciso filmar com essa câmera aqui que fica melhor. É? É. Essa do celular é melhor, é. Uhum. Aqui, ó, vamos mostrar como tá. É que é. Ah, olha que gostoso, parece. É muito gostoso aqui. Só tá bagunçado, viu, gente? Senta na cama lá, Lê. Acho que vai ficar bonito você fazer melhor. Só tá bagunçado. Olha como é que tá. Aí o povo vai dizer assim, nossa, a Alexandria nem a cama não arruma. Não, mas é que você tava trabalhando mas hoje. Mas é que eu tava trabalhando, né? É, aí não tinha como eu fazer as duas coisas de vez. Aí eu só fiz uma. Mas eu vou arrumar. Porque hoje eu vou dormir aqui de novo, porque... A Lânia vai vir. Então, se ela não quiser dormir aqui, ela dorme lá em cima e eu durmo aqui. Sim, sim. É. Aproveite, Alexandre, porque esse lugar é de cura. Nossa, não é verdade? É de cura aqui. É, por isso que eu tô aproveitando. Ontem de noite eu fiquei assim, muito ruim. Diga, ah, não importa. Se eu morrer, eu vou morrer feliz, que eu vou morrer dentro da minha casinha de barro. Olha, obrigado então de você ter levado eu lá no Cido. Você gostou, né? Eu gostei, ele é muita energia muito muita boa. Energia, ele tem uma energia muito positiva, boa. É. Positiva. Aí semana que vem, quando eu voltar pra filmar você, uh-huh, eu dou um pulo lá pra ver como tá a casinha. Tá bem. Tá eu bom. Dou um toque pra ele, de repente isso, ele já fez alguma coisa a mais, né? E daí pode a gente fazer um feijão lá, né? É, não sei se vai dar tempo, mas uh-huh, assim, pra ele. Ah, tá, pra ele. Pra ele, uh-huh, pra mim dá. Uh-huh. Mas eu queria entrevistar o pai e a mãe dele também. Pode ser um dia de sábado, né? Pode também, pode. Né? Ale, obrigado, então. De nada, que Deus abençoe a nós e nos dê saúde pra amém, gente fazer mais filmagem. Você não quer ir lá na minha horta? Minha horta tá... Vamos, você quer ir na horta? Vamos lá. Vamos lá, ver. Vamos lá, sim, senhora. Por quê? Você não quer ir lá na minha horta? Lá na minha horta? Aqui. Olha, Chico desce por aqui. Se eu descer por aqui, eu caio. Eu sei, eu te conheço. Peraí, que eu vou pegar um... Uma bengala. Uma bengalazinha aqui, ó. Porque eu tenho medo de eu cair aqui nessa... Dar um escorrego aqui e pagar um mico aqui. Sabe, assim? Aqui tá tudo verdinho, filho. Tá tudo verdinho, né? Pode é, largar. Ó. Tá bonito. Você lembra do nome disso aqui? Eu chamo isso aí de hortelã-pimenta. É hortelã-pimenta? É menta, não é? Menta, menta. Sabe por quê? É porque sempre eu tô passando na minha cabeça, porque isso aqui é muito bom pra tirar dor de cabeça. Tira dor de cabeça? Tira dor de cabeça. Olha que legal. É. Aí eu tô passando. Gente, ó, tá linda a horta, ó. Olha que horta linda. Aqui tá muito... O Valdomiro esses dias tava trabalhando fora. Não tirou os matos. É, não tirou os matos. Alexandrina, olha a hora pro Noves dela. Então, nossa. Posso ter inveja um pouco? Um pouco, pode. A minha não tá nem... Sério? Não, mas essa daqui a gente já cortou, porque ela tomou tudo aqui. Caramba, entendeu? Como é que faz pra ela dar bonita assim? E eu acho que é o esterco. Pode ser? Pode ser, pode mas ser. Também ela tem uns espinhos caprichados. Tem. Então, ó, daí... Ele não tava limpando muito. Então fica meio sujão, né? Aí não, mas não tá demais. Mas eu tô arrancando. A hora que eu tô bem, eu venho aqui. Você vem e arranca, e né? E arranca os matos, tá vendo? Não, mas tá boa a horta. Ah, e ali a gente plantou milho e feijão de corda de novo. Sei. Ah, naquele canto, igual ano passado. Isso. Só que aqui eu não... Às vezes eu não deixo muito, porque às vezes eu escorrego aqui e vou parar... Chego mais rápido não lá não deixa embaixo. Muito o quê? É. Não desço. Ah, não desce. É, muito pra cá. E às vezes eu saio caindo ali. Você plantou outra hora pronobis ali, Alexandrina? Plantei outro. Meu plantei louco. Outro ali. Por que você não planta pra fora? A galinha não come isso. É, a galinha não come. Eu vou plantar umas porque garras senão agora. Ela vai ficar tomando o espaço da horta. É verdade, né? Eu acho. É. Ó, e aqui essa daqui, ontem eu plantei ali em cima na escada, porque essa tá tomando conta de... Chaga. É. Ó o cacho de banana. Quando que ui, tá? Já dá pra colher já. Já dá? Já caiu o umbigo, não caiu? Já. Não, tá bom? Ela já tá granadinha. Ah, é? É prata isso? Não, ela é nanicão, não é? Eu acho que isso aí é prata, Lê. Será, Chico? Ela tá muito grande, por isso que ela parece nanicão. Ah, é? Eu acho que é prata. Nossa, não sabia não. É. Não sabia não. Não, vamos então, ver. Na hora que você for comer, você me conta. Eu como. Ah. Isso que eu achei. Ô Chico, mas ela já tá perto de virar?
Então, se for prata, já dá para tirar. Ah, é? É. Porque quando cai isso aqui? É, quando cai umbigo. Não, mas... Não. Ou você cai... cortou isso aí? Não, isso aqui eu acho que cortou. Eu acho que alguém cortou, viu? Mas, assim... mas dá para ficar mais ainda. Ah, tá. Sabe quando que é? Quando acaba essas quinas. Porque ela tá vendo que ela tá cheia de quina. Ela ainda tá com quina, ela né? tá com quina, é. Ah, tá. Mas se você cortar agora, ah, ela vai madurar. Não, mas só que ela é mais gostosa, quanto mais... Quando tira, é quando acaba a quina. Né? Isso, quando acaba a quina. Ah, tá. Não, eu não tô com pressa. Tá bom. Eu não tô com pressa, deixa ela aí. Deixa eu passar na sua frente aí. Eu vou comprando uma banana aqui. Enquanto ela não tá boa, eu vou comprando. É, eu também faço isso, vou comprando. Porque eu não quero tirar ela para desperdiçar. É, espere. Eu achei bonito esse vermelho aí, essa planta vermelha. É, essa daqui. Que uh-huh. lá de fora ficou linda. Lá de fora eu deixo ela, o povo diz que ela é um pouco perigosa, né? Ela é perigosa se você cortar e cair no seu olho. É, ah, tá. Mas perigosa em si, não é? Não, é. E a jurubeba tá querendo tomar conta de tudo aqui, ó. Em tudo quanto é lugar, tá nascendo jurubeba. Vai ver que ela tá falando pra você, coma-me. Coma. Porque ela é boa pro seu fígado, Alexandrina. Ah, é, mas só a fruta, né? Não, pode usar o chá da folha também. Ah, o chá da folha pode, também? Pode, pode. É pode, é pro fígado. Ah, hoje eu tomei chá de picão. Picão também é bom, né? Picão é? Também é bom pro fígado. Ah, tá. É. Ah. Ó, um pé de quiabo. É, ei. A gente plantou aí, mas a serralha tomou conta de tudo. É, mas é que ainda não tá muito quente pro quiabo, daqui a pouco ele vem. Aham, uhum. Ah, tá. Mas tá linda essa horta, Lê. Tá linda, apesar de que eu vou arrancar no mato quando eu posso. Mas tá bonita. Eu, não go... eu fico com medo de ter sapo aqui. E outro dia entrou sapo em casa, a Adriana foi correndo me chamar lá. Não, mas outro dia eu vi assim, ó. Puc. Na porta da sala de manhã cedo. Era o sapo querendo entrar? Ah, era um sapo querendo entrar. Eu digo, meu Deus. Mas o que, que ele ia fazer lá dentro? O que, que ele ia fazer lá dentro? Sei lá o que, que ele queria fazer lá dentro. Eu digo, não, pode sumir daqui porque eu não quero você. A Diana também tem medo? Ela tem. Sapo, perereca, barata. Não, barata eu não tenho medo. Só que eu mato tudo também. É? Eu mato. Não pode falar isso no vídeo. É verdade. Corta, corta. Corta, corta. É. Ah, pé de arruda. Não, não é arruda. Ah, isso aqui é como é, arnica. Arnica? É, pensei que era arruda. Então, nossa. Eu achei que arnica era esse daqui. Esse daqui não. Você disse que... Tem outro tipo de arnica. Ah, tem outro tipo. É, mas esse aí é menta. Esse aí é menta. É menta. É. Ah, tá. Eu tenho que coisar, porque eu esqueço tudo. E aqui agora tá tudo verdinho. Gente, olha que bonitinho o balanço da Alice. É, a gente colocou aí. Ah, aquilo ali é a fossa, gente. É a fossa, é. Falta eu fazer falta fazer a tampa. Fazer a tampa, tá perigoso ali, tá né? Tá perigoso, falta fazer a tampa, não pode deixar. Sim, senhora. Criança vir aí perto, porque senão vai cair. Ale, então vamos dar tchau? Vamos, tchau, gente. Até a próxima. Se Deus quiser, semana que vem. Vamos fazer o arroz vermelho no pilão. No pilão. Se Deus quiser, esse feijão, esse arroz vai sair. Vai sair, agora vai. Agora vai. Se Deus quiser, vai. Limpe o pilão. É. Você vai subir lá? Eu vou. Você não quer ir lá? Não, eu vou mostrar você subindo só. Ah, tá. Ó a forga, ó a forga. Olha. Ei. O tamanho da pimenta aqui? Aqui? Das pimenteiras? Aqui, ó. Olha lá, ó. Nossa, que bonita, Lê. Eu fui no lugar... Essa pimenta não é forte, né? Eu não sei se ela é forte. Eu acho que não. Não? Então, daí eu joguei a semente aí. Do nada. E nasceu? Nasceu aí. Aí eu digo assim, olha só. Agora ela já tá começando a amadurecer algumas, ó. Sim, sim. Duas. Tem umas que estão... É. Elas mudam de cor, é isso muda que é bonito. Cor, é. Muito linda. Vou só dar bom dia pra ela, tá? Eu achei que você consegue subir assim, eu não. Eu até de frente já tô caindo, imagina de costas. Oi, Alice! Oi, Alice! Cadê a Alice? Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. A carinha dela. Ela tá séria, ok? É porque ela não sabe quem que é esse homem. É, aí, né? Ela tá séria agora. Esse homem séria. Mascarado aí. Mas deixa daqui a pouco você ver.